السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Respeitados dos irmãos, depois de louvarmos Allah subhanahu wa ta'ala e endereçarmos a sua bênção e misericórdia ao nosso querido e amado Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, agradecemos a Allah subhanahu wa ta'ala por nos ter agraciado com este mês abençoado. E embora o país esteja a viver um momento atípico, mas alhamdulillah conseguimos fazer o nosso jejum e o Ramadan já se foi. Feliz é aquele que durante o mês de Ramadan foi agraciado e empenhou-se na prática de boas ações, ganhando desta forma a satisfação de Allah subhanahu wa ta'ala. E infeliz foi aquele que, com o término de Ramadan, as suas boas ações que tanto cultivou no mês de Ramadan também terminaram e cessaram. É uma grande escola. É uma escola que cultiva em nós nobres valores, práticas boas, desperta o nosso espírito, que vai além da carne. O espírito de generosidade, solidariedade e obediência às ordens de Allah, que tanto cultivamos durante este mês de Ramadan, estes valores e estas conquistas são as coisas que nos fazem merecer grandes recompensas por parte de Allah. Mas como é que nós medimos o sucesso do jejum, o sucesso da obediência, o sucesso do Ramadan? O sucesso do Ramadan, estimados irmãos, não se avalia pela quantidade de salates que fizemos, pelo tarawih que fizemos, pela recitação do Qur'an que fizemos durante o mês de Ramadan, pela caridade, pela solidariedade. Não. O sucesso do jejum, estimados irmãos, reside em duas coisas: caridade, e reside na continuidade. Sobre a qualidade e a excelência, Nabi sallallahu alayhi wa sallam diz num dos seus ditos: Inna Allah kataba al-ihsan ala kulli shay. Allah prescreveu a perfeição em todas as coisas. Tudo que o ser humano faz, deve fazê-lo com perfeição. Num outro hadith, o Nabi alayhi salatu wassalam diz: Inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahum. Allah gosta que quando um de vós faz algo, que o faça com perfeição. E a qualidade e a excelência no trabalho, estimados irmãos, é a base de toda atividade bem-sucedida. E esta qualidade reside em princípios de honestidade, sinceridade, disciplina. E há um outro princípio também que vem ainda dar um condimento especial à perfeição ou à qualidade, que é: toda atividade deve se conformar com as orientações do Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Daí que ele próprio diz: Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Aquele que fizer algo contrário ao nosso din, então será rejeitado. Então, estimados irmãos, o Ramadã, se nós quisermos saber o sucesso, se tivemos ou não sucesso, temos que olhar para a qualidade das nossas ações, porque Allah gosta de coisas perfeitas. Então, se alguém obedeceu a Allah durante o mês de Ramadã e depois de Ramadã essa obediência cessou, então significa que esse seu ato não teve a qualidade, não teve a excelência. E sobre a continuidade, estimados irmãos, a continuidade sobre ela, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Adora o teu Senhor até que te chegue a morte. Isto é, a constância nas ações. Como uma coisa é fazer hoje, decidir fazer o salat durante o mês de Ramadã, mas depois de Ramadã abandona o salat. É caridoso durante o mês de Ramadã, depois do Ramadã torna-se avarento. Não há continuidade das ações. Então, se uma ação tem a respectiva qualidade, é excelente e tem continuidade, então aí podemos dizer que realmente aqui há sucesso nesses atos. Certa vez, Aisha radiyallahu anha conta que alguém perguntou ao Nabi alayhi salatu wassalam e disse-lhe: Ya Rasulallah, ayyul a'mal ahabbu ila Allah? Quais são as práticas boas que Allah mais gosta? Então o Nabi alayhi salatu wassalam diz: Adwamuha wa in qalla. As práticas boas que Allah gosta, as ações que Allah gosta, são aquelas que são contínuas, têm continuidade, mesmo que sejam poucas. Às vezes é preferível fazer pouco, mas com continuidade, do que fazer muito com interrupções. Estimados irmãos, não pensem que estas questões, a qualidade e a continuidade, como forma de medir a nossa atividade, a nossa produção espiritual e material, só reside na religião. Não, é a base de toda atividade humana, quer seja uma ação religiosa ou uma ação para a vida mundana, para o nosso dia a dia. Estimados irmãos, é que a ausência de qualidade naquilo que nós produzimos reflete-se negativamente nos resultados que vamos colher. E os economistas sabem muito bem dessa realidade, que a ausência de qualidade naquilo que um país produz reflete-se negativamente na economia desse próprio país. Na medida em que as pessoas vão preferir comprar de fora aquilo que os outros produzem, por causa da ausência de qualidade naquilo que nós próprios produzimos. Então, começamos a robustecer as economias dos outros e estagnamos a nossa própria economia. E quando isso acontece, já desaparece aquele amor que devemos ter com o espaço que Allah nos concedeu, que é a nossa própria pátria. Então, a questão da qualidade e a continuidade das boas ações abrange toda a produção, quer seja espiritual, quer seja material. E os muçulmanos devem ser excelentes naquilo que fazem. É verdade que durante o mês de Ramadã jejuamos, mas mais importante do que jejum é fazermos um jejum com uma alta qualidade. Porque existe o jejum como abstinência da comida e da bebida durante o Ramadã, mas há um outro nível de jejum, que é o jejum do coração, o jejum do pensamento, o jejum dos atos.
É aqui onde reside a qualidade. A caridade também é excelência na caridade. Em tudo, o Islã chega lá. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ou a perder.
e eles não deram ouvidos ao líder, ao comandante, e desceram. Aquela descida dos 50 traidores foi fatal para os muçulmanos. Porque em pouco tempo e em tempo recorde, os muçulmanos perderam 70 dos seus melhores homens. Quando Khalid ibn Walid, que era o comandante da cavalaria de Quraysh, circundou a montanha de Uhud e atacou os muçulmanos pela retaguarda. E nessa batalha, o próprio Nabi alaihi salam foi ferido. E um dos seus companheiros, Talha ibn Ubayd Allah, carregou o Nabi nas costas e subiu com ele para o monte Uhud. Os muçulmanos ficaram pasmados, admirados. Como é que foi possível isto? Nós estamos com o mensageiro de Allah. Estamos a defender a guerra. Para sermos derrotados assim. Mas o Corão foi revelado a explicar a causa da derrota. Não é porque você está com o Nabi, tens a presença do próprio profeta. Estás a defender a verdade. Eles estavam a defender a causa do Islã. O Corão então chama a atenção. Explica-lhes de onde é que veio essa derrota. Quando eles disseram Anna'ara, de onde é que isto vem? Então lá respondeu-lhes: Urgua minha índia, isto vem da vossa parte. Esta derrota, vocês próprios já lhe pediram. Quando? Quando desobedeceram as ordens e criaram uma disciplina. Perderam a coesão. Amados irmãos, a coesão dos muçulmanos, a unidade dos muçulmanos é muito mais importante do que o amor. É muito mais importante. E é esta lição que nós devemos colher no Ramadan, porque no Ramadan, não nos ensina apenas a jejuar, ensina-nos a disciplina também. Vamos evitar aglomerações, vamos evitar concentrações, mas entre
pensam que este problema é uma ficção científica. Ainda não compreenderam. Estamos à espera até que haja óbitos. Graças a Deus, que no nosso país ainda não temos óbitos. Também não desejamos que tenhamos óbitos. E para que não tenhamos óbitos, temos que reforçar essas medidas. Estimados irmãos, eu quero aproveitar esta ocasião para deixar esta mensagem bem clara. É verdade que as autoridades da saúde têm nos explicado que medidas observadas. Lavar as mãos, higienização, evitar concentrações, máscaras, principalmente nos espaços públicos. Mas eu queria dizer que estas medidas todas, se nós formos pegar cada uma delas, vamos encontrar a sua base dentro da nossa própria religião. Quem é que consegue fazer só antes de lavar as mãos? É preciso que então, principalmente nós muçulmanos, ao cumprirmos com estas medidas, no fundo, estamos a cumprir com os mandamentos da nossa própria religião. E isto não tem nada a ver com falta de confiança em Allah. Certa vez veio um homem ter confiança em sua adoração, vinha com seu cabelo e disse à sua avó: a aquila oratória ancursino da oratória. O mensageiro da Allah, eu devo amarrar este meu cabelo e confiar em Allah, ou posso deixar livremente confiar em Allah, porque Allah vai proteger. O profeta Sallallahu Alaihi Wasallam disse: aquila oratória, amar e confia em Allah. O que isto quer dizer? Você não pode deixar a sua casa sem proteção e dizendo que Allah é poderoso, eu só cumprir as ordens dele, ele vai proteger a minha casa. Sim, ele protege a sua casa. Quando? Quando você obedecer na tomada de medidas de precaução. Estimados irmãos, o analista da Allah, Alaihi Wasallam, de forma claríssima, acalentada e cheia, fala de Rabana Masjidah. Aquele que consumir destas plantas, referia-se à cebola, o alho, então não deve aproximar as nossas mesquitas. Por quê? Fa'inna al-mala'ika tata'adha mimma yata'adha minhu. Bantara. Porque os anjos também incomodam-se com aquilo que incomoda os seres humanos, o cheiro. Você, quando consome cebola crua, alho crua, o cheiro incomoda. Aqueles arrabalados, ninguém está a fazer os falar, tiras de concentração. Então, na vez que se consumiste cebola, fica em sua casa. Se por causa do cheiro só, que incomoda, não contagia doença nenhuma, só apenas incomoda, o navio não quis que essa pessoa viesse vestida para incomodar os outros. Então, o que dizer em relação a um vírus que pode provocar doenças e contagiar e levar à morte? É muito mais perigoso. Por isso mesmo, estimados irmãos, vamos reforçar essas medidas e o nosso papel é que as pessoas façam o salat em suas casas. E fazer o salat em casa, o Nabi alaihi salam já tinha nos dado essa orientação já há bastante tempo. Lá está o Yuta com cura. Não façam das vossas casas sepulturas. Façam o salat em casa, com família. Agora, hoje é dia de há pessoas que têm famílias agregadas. A ideia não é juntar todas as famílias numa única casa, porque gostaríamos de fazer nada. Se não podemos nos concentrar na mesquita por causa desta pandemia,
Estamos a ouvir sempre, mesmo quando há de falsamento, são apenas 20 pessoas. 20 pessoas. Então, se há muitas pessoas, nós podemos dividir. Algumas, fulano, essas pessoas vão levar a boca, então depois descansa. Outros vão carregar a tenaza, outros vão levar para o cemitério, outros vão enterrar, mas não concentramos as pessoas. Nós agora entramos já para o cemitério, que é o momento ainda mais perigoso. Caso a vida seja um momento destes dias. Então, vamos tentar seguir isso. Sabendo que, ao cumprir, estamos a cumprir com algo que a nossa própria religião nos manda. Porque se você sabe que tem uma doença que pode contagiar alguém e contagiar, isso é um pecado. Você não pode levar esses vírus para casa ou levar para sítios desnecessariamente. Não pode, isso é pecado. Então, vamos cumprir com essa doença. E é por essa razão que hoje, apesar de ser meio doído, né, estamos do jeito que estamos, por causa disso. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos abençoe, que Allah aceite o nosso esforço, que Allah aceite o nosso jejum, e que Allah subhanahu wa ta'ala livre-nos, não só do nosso país, como do mundo inteiro desta pandemia, e que nos traga prosperidade, disciplina, coesão, unidade, que é onde há ódio, que haja amor. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos abençoe com tudo isso. E esta pandemia trouxe grandes lições que interessam da nossa parte, também grandes reflexões. Então, aqui precisamos explorar isso. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayrul mas'ul, an tansura al-islam wa tu'izzal muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan wa arina al-batila batilan wa arzuqna ijtinabah.